Vabbè, è quello lì là dove. Ha, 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 ha
tá ligando, mas os caras bem na hora ali. Ei, não era agora de medical. Ele é medical, eu vou dar uma olhada aqui. Me dizer a house aí? Ó, tem tudo aí. Toma certeza que tá indo tudo. Bora ali. Eu preciso de tudo agora. Bora, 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 tá subindo agora. Agora já tá aqui drop gol. Tava de jeito que ia passar, porque agora já tá aqui. Tá, agora não vou dar para dar uma olhada. Tá, agora eu vou dar uma olhada.